Vai ser sobre os meus 5 batons favoritos. Eu já escrevi lá no blog sobre cada um deles. O link tá aqui embaixo no box de informações. E agora no vídeo eu vou mostrar pra vocês como que eu faço misturinhas com esses 5 batons preferidos, tá? Eu tô sem nada, só passei a base e vou começar com o Lady Gaga. Viva Glam Gaga 2. É uma linha que a MAC fez com a Lady Gaga. Não sei se ainda tem, mas o Viva Glam 2 eu vi lá no site da MAC. Ele é um tom de boca, gente, maravilhoso. Eu adoro essa cor, porque ela fica muito cor nude mesmo. Eu vou passar ele sozinho pra vocês verem. Depois a gente vai começar a fazer as misturinhas. Ó, fica assim, é ótimo para fazer olho tudo e boca nada. E agora a gente vai misturar esse aqui, que é o meu outro favorito, é o Cobre da Natura. O número dele direitinho tá lá no blog também, tá? Ele é um tom de cobre bem bonito, eu gosto bastante porque ele tem um brilhinho no meio. E brilho, vocês sabem que eu gosto. Aí eu vou misturar pra vocês verem como que fica. Fazer assim que é melhor, né? Vocês veem também. Fica um tom de nude também na boca, só que o douradinho dele dá uma quebrada no tom de nude, olha. Fica uma boca bem bonita, básica. O brilhinho dele dá pra usar durante o dia, normalmente, numa boa. E eu gosto bastante dessa misturinha que eu faço. Agora, gente, eu vou tirar isso. Ó, vai ter resenha, tá? Como chama? Lenço demaquilante da Darius. Tô adorando. Eu recebi lá da Essência Brasileira e vou fazer resenha. Tá na fase de teste. Mas eu já adianto que eu tô amando. Aí vou tirar, ó. Tira bastante, ó. Aí vou passar o pó de novo. Ó, a base de novo, pra poder cobrir. Gente, vocês sabem que tem que cobrir a boca também pra cor do batom sair a cor de verdade, né? Que senão, cada lábio tem uma cor, né, da pessoa. E aí, se você não iguala tudo, não vai sair do jeito que é o batom, sabe? E a gente sempre acha que é porque não fica bom na nossa boca, mas é bem óbvio que pode acontecer. Que mesmo quando você é iguale, dá diferença, mas a chance é bem menor. Então, eu sempre faço base também na boca. Pra dar uma seladinha. Até que não precisa, não. Eu ia passar um pó, mas não precisa.
Bom, então agora eu vou pra esse outro cor de boca. É um da Clinique. Gente, ele é maravilhoso. Um dos tons de boca mais lindo que tem, porque ele... É igual eu falei lá no blog. Ele colore o lábio, mas ele deixa a maquiagem destacar. Ele não aparece mais que a maquiagem. Ele é muito bonito. Vou usá-lo. Assim, né? Eu acho que a gente fica com uma cara de tão chique. Não parece que eu sou assim muito fina? Engana bem. Mas aqui eu adoro esse batom. E eu acho ele maravilhoso. Ó, gente, todos os nomes certinho, tudo direitinho, tá no blog, hein? Só pra vocês não acharem que eu não tô falando aqui. Aí, esse daqui eu gosto de misturar com esse rosa, o rosa 4, da Natura Una. Eu acho esse rosa maravilhoso, ele dá muita vida. Então, quando eu não quero o pink sozinho, eu coloco com esse cor de boca, porque ele quebra um pouco o pink e o pink completa o tom de boca. Olha só como é que fica. Fica um rosa bem suave, ó. Fica bem suave, bem discreto também. Você pode colocar com maquiagem mais pesada, né? Um olhão mais esfumado, um preto. Ou mesmo, igual eu tô, assim, com um tom de dourado, de bronze, que fica bonito também. Se você carregar mais na maquiagem, dá perfeitamente pra você ir numa festa, numa formatura, um aniversário, sair à noite no restaurante. E se você colocar maquiagem mais leve, você vai trabalhar, você vai sair, você vai buscar menino na escola, você vai pra curso, pra qualquer lugar, essa misturinha de batom fica muito legal. Eu coloquei então aquele nude, esse aqui, ops. Esse nude com esse rosa da Natura. Agora eu vou tirar de novo e vou fazer outra misturinha com o último batom. A gente sempre tem que ter cuidado pra você ver. Eu sou mestre de esquecer e quando eu falo, o batom vai pro dente. Aí fica aquela beleza, né? Aí, cuidado. Põe a base de novo. Vou fazer resenha dessa base também, gente. Adorei essa base. Nem tava esperando de comprá-la. Foi no dia que eu fui ver as novidades que tinha numa loja que eu sempre vou aqui. E acabou que eu olhei pra ela, olhou pra mim. E a gente gostou uma da outra. E eu trouxe pra experimentar. E é essa que eu tô agora. Eu tô adorando essa base. Excelente Superstay da Maybelline. Mas vamos voltar pro batom, né? Então agora eu vou colocar esse vinho da Natura, Natura Una, que é muito bonito também. Ele é lindo agora pra estação fria que vai chegar. Eu achei ele a cara de inverno, eu achei muito chique. Olha, nossa, eu achei ele bonito demais. Ele sozinho já é tudo, né? Aí, agora eu vou misturar com o pink. Eu adoro fazer isso. Vou ter que tirar aqui, porque eu coloquei o tom de nude aqui, né? Então, ó, vou pegar o rosa que a gente usou antes e vou usar por cima do vinho da Natura. A diferença. Fica um pouco mais claro. Fica um vinho lindo.
fortinho, ó. Não fica tão escuro, mas fica mais colorido, né? Mais forte, não fica o nude que eu gosto. Então, gente, estes são os 5. Pera aí que eu vou ver se dá pra mostrar aqui, ó. Os meus 5. Ups. Os meus 5 batons favoritos, que estão todos lá no blog. E aqui eu fiz misturinhas com cada um deles, que na verdade de 5 multiplica, porque a gente pode fazer as combinações e sair com várias cores de batom, sendo que todos são os que você gosta, né? São os meus favoritos. Bom, gente, é isso. Esse foi mais um Papo de Mulher. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, clique em gostei aqui, dá o joinha para ajudar a divulgar o vídeo, inscrevam-se no canal para não perder mais nenhum vídeo e nem um Papo de Mulher. Se você quiser que a gente fale sobre alguma coisa, deixa aqui embaixo nos comentários para a gente poder colocar no Papo de Mulher. E compartilha com as amigas, conta para elas, fala que tem um papo só para a gente conversar de tudo que a gente gosta. Visitem também as minhas outras companheiras do Papo de Mulher. Todas as redes sociais delas estão aqui embaixo também no box de informações. E sigam o blog da Ana nas redes sociais, tá? Um beijo, muitíssimo obrigada por assistir e até o próximo vídeo, até o próximo Papo de Mulher. Tchau!